Rapaz, que jogo é esse, rapaz? Jogo de campeão aqui, hein? Ali já tinha perdido, aí? Na frente. Você? Eita, vi, acho que caiu uma câmera minha. Vê se não caiu. Deve estar. Tá queimando alguma coisa aí, hein? Caiu aqui, ó. Perdeu a câmera? Ela desceu muito doente aqui. Regadeceu, ela pode ter caído aqui dentro, ó. Desse negócio aqui, ó. Aí não. Olha como é que desceu, ó. Olha a posição que desceu, ó. No jogo voltou, velho. Foi. Voltou? Da onde? Rondônia, Belém, Pará, de Plata. Eu nunca vi na minha vida o Aline desconjurou. Tá vendo, tá vendo aqui, Não, pega o seu, tem água para pegar com o alemão dentro. Tem outro tabuleiro aí? Joguei. Tu quer tomar? Agora só você pode até bater, Xalinho. Agora é de mim, tá difícil, hein?
Ô, Amaralzinho, vamos jogar e eu... só tem 4 giros na bola, tá? Vai, manda mais aí. Minha mãe, você tá jogando direitinho mesmo, é. Eu tô vendo esse jogo aí. Depois dessa aguinha, então, você vai ver. Tá certo. Você se confundiu? Não. Ué. E o peão? Não, é da mão. Olha. Rapaz, o Rio tá vindo frente ao bom campeão. Mas não. O jogo que eu vi ali perdido, aqui foi perdido. Só vi um quarto. Thank you.
E ela furou de novo meu pneu. Ele vaziou ali, eu enchi ele ali, né? Botei cheinho, já tá. Agora eu não sei se compensa emendar. Comprar o... Não sei se compensa emendar. Não, é pra esse. Ah, pra esse. É uma nova, é isso. Que amigo, bravo. Só que eu tinha passado um negócio. Esse aqui é pneu, tá melhor. Ah, que pneu parece melhor que esse, né? Vê lá, tá melhor. Se tiver, se ele cabe aí, ah. Aí eu compro a capa de ar. Não, aí é retido. Ah, esse aqui é grande, parece, né? Mas ele tá... Esse é grande, né? É melhor. É grande, parece. Ué, Maró, ele entra aqui nesse ar? Acho que não, ele é maior, parece. Não, não, Maró. É o mesmo? Poxa. Não é maior, não? Não, é o mesmo. Maró, mas pode ser que ele tá bom, Marano? Caramba, dele tá bom? Tá, escutação. Tem que botar isso aqui, Lilian. Só um minutinho. Tá, o que tá furado aqui, né? Não sei querer ganhar o jogo, não? Não, isso não tem que trazer. Por que você quer ganhar o jogo? Tá estragando. Vem cá. Entendeu? Você não estava certo? Sua perna estava aqui, né? Passou, agora vai dar. Me diz aqui, o daí é mais alto. Rapaz, é mesmo. Esse daí é maior, mas esse aqui é mais baixo. O jogo está muito para aquela jogo, fica mais baixo. Mais, né? Ah, tá embaixo. Tem que bater? Jogo. Não, ah, eu que jogo. É, você é eu que jogo. Mas como que ele jogou? Ele é melhor, mas eu não vou poder comprar agora. Né? Olha depois do dia 20. Se emendar com a mandinha, botar aí, de repente ela demora a curar. Tem tempo que ele tava dando. Esse pneu eu tirei da. Ele tirei da bicicleta minha. Essa borracha é melhor, dia. Mas ele não gosta. Aí tem a roda grande. Mas aí tem a roda grande. Quer dizer que o aro, né? Porque esse aro aqui é maior. Dá ele é pra esse aro da frente aí. Hã? Limpa esse pneu lá. Esse aqui. Lava. Vamos ver. Tá bem lavado. Será que tem buraco? Já lava. Eu acho que tá com buraco. Calma, é o dele, Marão? Não, porque eu pulo ali, o meu não vai compensar pra trabalhar. Não vai mexer mais não, porque a pessoa tem que comprar a correia. É. Esse meu é que complicou o meio mundo. Eu vou comprar um beco. Como é que tá aqui? Acabou. Deixa eu ver. Careca não tá. Acabou? Acabou. Acabou. Você ganhou dele, fã? Sim. Ih, eu vi ele também de ganhar. Tá, uma um, meu irmão. E aí, fã, você sabe que bancou lá, né? E eu coroa aqui, ó. Eu deixava você vir, eu apanhar com a torre. Vamos lá. Já voltou da virada? Olha, meu. Beleza? E aí, beleza? Arruma aí pra mim, Nilson. Obrigado pela carona, hein? Bom dia. Você está passeando? Peraí. Trabalhando. Aonde? Não está aqui, bateria aí. Eu recebi a carro de ar. É. Não, não vai fazer um negócio aqui. Problema, não? Tem que colocar a correia. Correia estragou, tem que comprar a correia. Tem quantos anos? Qual é que é da bicicleta do índio? Não, não vou guardar lá não. Pega mais ele. Obrigado. Ah, puxei lá e guardar lá. Dá um copo também. Obrigado. Então agora está 1-0 para ele? 0. Nós fechamos o outro do ano que começou ano passado, separado de 7-6 para ele. Aí foi, ele fez 9-8. Fui 9-9 e virei. 10 agora 9-9. 10-9 ganhei dele. E agora começamos a mudar. Não estou vendo por que você botou aquele buraco, aquela mancha, aquele negócio. Vou pedir a tia, né? Aqui em cima não tem buraco, não. Ele estava viajando, não. Vivo lá. Você quer fazer aqui? Tem muito assim, pode botar um pneu dentro do outro, que é não. Ué, então por que não bota dois um no outro? Aí garante. Esse é um barato. Olha lá, negro, hein? Então, é esse aqui, dentro daquele tamanho.
Eu vou pegar a vasilha agora. Não, tô aqui da vinha ainda. Vou fazer lama. Não tô indo. Aquela rei por fora. Continua 1-0, né? Né? Vamos trazer amanhã. Amanhã é. E amanhã é bom, porque amanhã tem sexta e sábado quando eu vou lá pra cima. Você de óculos ainda aqui, faz aqui, confusão, aqui. Hein? Porra! Não é aqui, professor. Deixa eu ler. Hã? Você tem que tomar cuidado com a lei de Newton. Agora tá bom fazer, ó. Não tem buraco. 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 Agora eu sou curioso. Isso aí até é uma coisa mais estragada pra mulher. Até que isso foi bom, né? Aquele negócio. Que isso? Eu tenho que ir. Aquele negócio de uma trançada, mas eu gostei, né? Pra mim. Caramba, que sinuca, meu irmão. Sinuca nenhuma. Não vou jogar. Vou confiar no seu taco. Então? 2-0. 2-0 pro Tocamai. Tô contando. Deixa eu roubar meu amigo pro Tocamai. Gente, prepara o lombo, toma aguinha. Quanto você ganhou hoje? Jogo da pouco. Uma pajinha cada um, você ganhou ontem.
E você trouxe o saco para levar porco, costela? 2-1 para ele ontem, com o Tuga mais perdeu 2-1 também. Só que antes de ontem, eu saí com 3-0 de batalha. E eu não sabia nada não. Nossa, começa com o jogador. Quer dizer que Shaolin está dando show, hein? Shaolin está dando show? Eu cansado de ir mais rápido lá, tá? Tudo e chegou. O peão cito de gracite de gratidão. O aí também é igual da pedra que tem aqui. Os elementos da dama tem aqui também, né? Tem os elementos e os alimentos. Todos bons elementos. Quer dizer que o Nilton tá lutando para ganhar uma partida? Sim. Tá perdendo o Shaolin melhor. Ele tá pegando. O Shaolin melhor. Como é que o aprendeu a jogar? Rapaz, tô vendo daqui cada um forte aqui, cara. Isso não era bom assim? Já me dá de manhã, não tem nada, né? Passa o horário. Perdeu. Tá de quanto? 3-1.